Alice e o Coelho. E lágrimas caíram pelo rosto da mamãe canguru. E ela disse: Alice, não sei o que fazer. Olhei por todos os lugares, mas não posso encontrar meu bebê, o meu pequeno Joe. Eu te ajudo, disse Alice. Continuarei a procurar até encontrá-lo. Eu prometo. Aí a mamãe canguru virou-se e desapareceu entre as árvores. Eu encontrarei, pensava Alice ao andar devagar. Encontrarei o Joe para a mamãe canguru. Eu encontrarei, prometo. Ai, puxa. Ai, continuarei a procurar até encontrá-lo. Eu prometo. Uma distribuição videocast. Versão brasileira, Alamo. Talvez não seja tão fácil achar um bebê.